Olá, queridos patriotas. Muita coisa estranha está acontecendo. Com os presos por Alexandre de Moraes, o desembargador Sebastião Coelho acaba de conseguir uma prova gravíssima que pode colocar Alexandre de Moraes na cadeia por muito tempo. Então siga junto comigo até o final desse vídeo. Antes de adentrarmos neste assunto, peço a sua ajuda através do seu gostei e também compartilhando este vídeo. Sei que você é patriota, assim como eu. Então, nos ajude dessa forma, pois juntos somos mais fortes. Tortura. Policial, bater em preso na prisão é tortura. Amanhã, às 14 horas, a Associação dos Familiares dos Presos e os advogados iremos ao Ministério Público de Brasília cobrar as devidas providências, inclusive a prisão preventiva desses policiais, porque tortura é crime inafiançável. Vamos às 14 horas. Também vamos cobrar o governador Ibanez Rocha, de Brasília, a exoneração do diretor desse presídio. Essa é a primeira fase. Com os dados amanhã, nós vamos fazer uma cobrança veemente, pública, do responsável maior por tudo isso, que é esse ditador, esse juiz ditador, Alexandre de Moraes. Chega desses abusos que estão sendo cometidos. Também dizer que esse preso, ele é advogado. Então quero convidar os candidatos a presidente da OAB de Brasília a que estejam lá no Ministério Público amanhã às 14 horas. Eu quero ver quem defende ou quem não defende as prerrogativas dos advogados. Pessoal, essa é a hora da reação. Nós não vamos deixar isso como se nada tivesse acontecido. Vocês podem acreditar. Creio que isso será bem forte. Paz a todos. Hoje aconteceu em Washington, no Comitê do Judiciário, digamos assim, que é a CCJ, né, do Congresso americano, aconteceu uma sessão para discutir os documentos assinados por Alexandre de Moraes, que estão sob sigilo no Brasil e que hoje foram abertos nessa CCJ, nessa comissão lá do Congresso americano. E eu conversei com alguns assessores e alguns parlamentares que estavam presentes nessa comissão. Eles estão boquiabertos com o que foi revelado e que será revelado ao mundo, queira o Alexandre de Moraes ou não, que ele continue tentando manter isso tudo em sigilo, as inconstitucionalidades que ele sabe que ele cometeu no Brasil, agora elas serão abertas. E uma das preocupações dos parlamentares ali é que nessas demandas e ordens do Alexandre de Moraes, ele pode ter ordenado para que contas com base aqui nos Estados Unidos fossem derrubadas. Então, eles estão agora, eles vão procurar saber mais informações dessas ordens do Alexandre de Moraes, se ele violou outros tratados, demandando que perfis e residentes em solo americano, se eles tiveram suas informações reveladas e suas contas banidas. Ou seja, éramos felizes e não sabíamos, acabou, porque agora o advento da internet... Aqui, um organograma de como se dá essa milícia digital do Partido dos Trabalhadores. Nós temos aqui o senhor Paulo Pimenta, que foi quem criou essa estrutura e é o que tudo nos indica. É o chefe da milícia digital do Partido dos Trabalhadores. Nós temos aqui três braços. O Partido dos Trabalhadores, os influenciadores, dentre eles o senhor Thiago dos Reis, e a Secretaria de Comunicação do Palácio do Planalto. Dentro da estrutura do PT, repito que tudo que eu estou dizendo aqui foi aquilo que saiu publicado no Estadão nos últimos três dias e aquilo que a própria imprensa tem divulgado nos últimos meses. Então, debaixo da estrutura do Partido dos Trabalhadores, nós temos Paulo Okamoto, do Instituto Lula, nós temos a Clarice Charrel, dona da Polo Marketing, que é aquela agência que foi oculta da prestação de contas da campanha presidencial, e nós temos o Juan Pessoa, que hoje está como superintendente presidente da EBC. Segundo o que narra o Estadão, Clarice, da agência Polo, e Juan Pessoa, da EBC, são as duas pessoas que coordenam esses grupos de WhatsApp que são utilizados para divulgação de mensagens falsas, para divulgação de ataques
à imprensa e ataques aos cidadãos que criticam o governo. Rua Pessoa, repito, que está nomeado como presidente da EBC, Paulo Okamoto do Instituto Lula e Clarice, que é a proprietária da Polo, que tem um contrato mensal com o Partido dos Trabalhadores, que realizam reuniões diárias com esses influenciadores na tentativa de manipular a opinião pública. Nós temos a própria participação dos influenciadores, não é novidade alguma que a própria primeira-dama tem se reunido com influenciadores desde o início do governo e o próprio Estadão narra a participação especial do Thiago dos Reis, que tem lucrado mais de R$500 mil com as fake news por ele divulgadas. E aqui, a título de exemplo, eu trago algumas das notícias que ele divulga no seu canal, né? Amando de Bolsonaro, Pablo Marçal manda matar Lula, IPF vai para cima de terroristas. Fake news. Revelada a ligação de Bolsonaro com o Comando Vermelho. Fake news. Isso está no canal do influenciador da esquerda, Thiago dos Reis. Michele exposta. Foto de Michele beijando outro homem causa alvoroço. Está no canal do senhor Thiago dos Reis, influenciador que, segundo o Estadão, tem auferido lucro de mais de R$500 mil por mês com a divulgação dessas mensagens. E um último exemplo em relação a ele, ao senhor Thiago dos Reis. Acabou para ele. Anunciada a morte de Bolsonaro. Situação piorou muito e não tem mais volta. Isso está no canal do senhor Thiago dos Reis. Então, voltando ao mapa da milícia digital, que tudo nos mostra que Paulo Pimenta é o chefe da milícia digital do Partido dos Trabalhadores, nós temos, além dos influenciadores que participam do exército do WhatsApp, nós temos a própria Secretaria de Comunicação, através da mega licitação em que, como já mostrei para vocês, agências amigas do PT, de modo muito suspeito, ganharam essa mega licitação, a maior licitação digital da história recente do nosso país, que tem como um dos objetivos o monitoramento das opiniões do cidadão brasileiro. E dentro da Secretaria de Comunicação, essa estrutura que eu já comentei com vocês, que nem George Orwell poderia imaginar a criação de um departamento de direitos na rede e educação midiática e um segundo departamento de promoção da liberdade de expressão. Prepare o seu bolso. Você que está acompanhando a gente, tem reajuste no preço dos combustíveis para compensar a desoneração da folha de pagamentos para 17 setores da economia e para pequenos municípios também. O Álvaro Nocera explica de que forma isso vai funcionar. Pois é, a medida que compensa a desoneração da folha de pagamento para 17 setores da economia deve gerar um aumento de 7% no valor da gasolina e de 4% no diesel já nesta semana. As empresas terão que pagar mais impostos a partir do dia 20 de junho. O setor de combustíveis estima um impacto.